Quem tem boca fala o que quer. Acredita quem é bobo. Quer que ele é? Quer que ele é? E aí? E o príncipe das trevas, o pai da mentira, tá mais uma vez aí nas redes sociais. Ei, amiga, o pai da mentira é o diabo. Então, mulher, é a mesma coisa. Continuando, o pai da mentira mais uma vez deu nas redes sociais para mentir sobre o quê? Sobre a vacina, é. Liberando suas mentiras aí. Mas parece que alguém deu uma puxada nas orelhas dele, viu? É que de repente ele se arrependeu, veio para as redes sociais se redimir e pedir desculpas. Então quer dizer que hoje você faz uma coisa errada e pede desculpa e fica por isso mesmo? Será que vai ser desse modelo mesmo? Será que ninguém vai tomar a providência, hein? A Vivi tá aqui de olho, viu? A Vivi do FBI vai ficar investigando, esperando as providências. Não tem esse negócio, ah, porque foi efeito da morfina, foi efeito de nada. Foi efeito do cérebro dele, que só trabalha para mentir. Mas a Vivi tá aqui, viu? Fiscalizando bem direitinho, porque a Vivi adora.